Que rolo? Que onda, carnal? Como se diz em El Kawai, que segundo ganabas bem tem mil pesos. Nambre, carnal, se gana ré pouco. Mirauí, vamos a roubar, assim como em Netflix, a la farmácia de helado. Jalo Simón. É mira, carnal, ladel gusgri. Ocupamos algo normal. Como que? Como o... What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb, you... Yeah, andamos listo, carnal. Ai que praticar. Olá. Orale, orale, todo lo que traga tiria floje. Já jovem parale. É o dinheiro tu vida, carnal. E andamos listo para exaltar la farmácia. Si certo, carnal. Se me havia olvidado la farmacia. Eu esse me ouvido é alarma. No manches, Ivan. De que traz arma, pero no. Arriba las manos. Outra vez, não. Dinheiro la vida, crack. Todos a L piso. Fila de onde é o moco de gorila, aca. Não me den arrimones, porfa. Vão estar assim durante um dia. Les vamos atrair dispensas tranquilos. Arre. Trai las dispensas, Ivan. Acá andan las dispensas. Que bueno, ya me estaba cagando de hambre. Das ilus a los rehenes, Ivan, ya andan gritando. Llegó la policía. Hola, mis muchachos. Hola, patrón. ¿Ya tienen mi dinero? Recuerda seguir-me em Twitch, Agustin Stragius.